Pedro. Eu sou o Bruno. Eu sou o Lucas. E hoje a galera tá trazendo mais um vídeo pra vocês. É mesmo? É? Hoje a gente vai ter uma convidada especial. Joga muito, pra mim é uma promessa da seleção brasileira. Feminina. Feminina, hein? Feminina. Então, Lucas, antes da gente começar o vídeo, não se esqueçam de se inscrever no canal, seguir a gente no Instagram, o meu é lucasvalentim.10, Pedro DT Valentim. E meu é Bruno_Camp010. E ó, galera, então fique agora com a nova convidada especial do dia. E vem pra cá a nossa convidada. Fala o seu nome aí, Clarinha. Olá, meu nome é Maria Clara, eu jogo em Valinhos, no Olé Brasil. Tem quantos anos? Eu tenho 12. De que posição você joga? Eu jogo de meia atacante e às vezes eu costumo jogar de zagueira. Ó, joga muito, hein? Joga em várias posições. Pra mim, ó, vamos ver se ela é capaz de mostrar toda a habilidade dela no jogo. Vamos lá, galera. Então vamos lá, galera. Vai ser assim, ó. Vai ser um chute pra mim, um pro Pedro e um pro Lucas. Como se a gente estivesse jogando contra ela, entendeu? Ela vai dar 3 de cada desafio. Então vamos lá, vamos fazer 3 desafios aqui. Vamos ver, mostrar o potencial dela. Bom, galera, ela começa. Então vamos lá, 3 chutes pra ela. Então vamos ver se ela é boa. Ela falou que ela é destra, hein? Vai. Uia! Ficou 2 vezes, mas isso considera. Vai. Boa! Por enquanto 1-0 pra ela. Ela capta 1-0. Gente, ela tem muito futuro. Só desse chute aí já dá pra ver que ela tem potencial. Vamos lá. Você consegue fazer mais, hein? Vamos lá, terceiro e um. Rebote. Bela! 2 toques. Boa, vai, vai, vai. Vacilão. Deixa ela. Ela fez um gol, chutou bem. Agora é a nossa vez, hein? Eu começo. Vamos lá, galera, minha vez. A Clara já fez um gol, então vamos lá, vou conseguir. Oh, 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 oh. 0 pro Pedro e 1 pra mim. Boa! Ela. Vamos, time! É boa! Agora é a minha vez, galera. Vou fazer pra passar. Chutou de canela. Galera, passei da bola. Eu fui muito mal. Lembrando que é acumulativo os pontos, então vamos lá pro segundo desafio. E pro terceiro a gente consegue ganhar. Bora. No segundo desafio, o Lucas vai lançar. Eu vou ter que dominar, vou ter que ir chutar. Então vamos ver quem vai fazer mais gol nessa rodada. Boa. Vai. Terminou bem. Boa, tá bom, tronco. A próxima você consegue, bora. Já foi. Não, sem passar desse, cara. Não. Mano, na moral. Uia! A última, hein? Agora começa com... Mas agora a gente vai ter que torcer pra eles não fazerem. Ela foi bem demais. Ela foi muito bem. Parabéns. Vamos lá, galera. Minha chance, hein? Minha vez. Bora, Pedrão. Vai chegar, Lucas. Bora. Rebote. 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 Ladrão. Rebote, bora. Aqui o comando tava ali. Aí vai errar. Vinha, velho. Bora. Vai. Bora. Que é isso? Bora. Toma. Toma. Boa. Vamos, boa, time. Vamos, time.
agora vamos pro meu chute. Eu com certeza vou conseguir fazer. Ó, só tapa. Então tá 2x2 no acumulativo e por enquanto tá empatado esse desafio também. Bora lá. Bela! Vamos! Falei! Bela! Boa. Acho que vai chegar aqui, vai. Vai humilhar a gente? Não vai chegar aqui, não vai humilhar, não. Passamos ela. Valeu, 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 Lucão. Valeu, valeu. Bom, galera, eu escorreguei. Quase caí feio, mas estamos ganhando ainda. Agora vamos pro último desafio, vamos ver se ela vai humilhar a gente mesmo. E aí, cara, terceiro desafio? É, terceiro e último desafio. Pra mim, se ela fizer os três, ela já passa. A gente tem que fazer os três também. Vamos lá, galera. E aí, o que você tem a dizer? Ah, agora a gente tem que fazer os três, né? É um pênalti. Só acertar no cantinho e fazer. É isso aí. Vamos lá. Primeiro já. Valeu. Vamos. Vai, Tru. Nossa! E agora vamos tentar fazer o terceiro pra acabar com chave de ouro. Se ela fizer, mano, a gente tem que fazer os dois. Três. Pula! Fiz os três e agora vamos ver como eles vão se sair. Ah, galera, vai ser difícil, hein? Ela fez os três, tá de parabéns. Vamos lá, minha vez. Goleirão, você já treina com os caras, você já tem que saber o canto que eles batem, hein? Já sei, isso daí são tudo perna de pau. Vou bater aqui, ó, na direita, na minha direita, tá vendo? Quase! Ó, eu tirei bem do goleiro, a bola acabou pegando na trave, agora o Lucas e o Bruno vai ter que fazer os dois gols, beleza? Vamos lá. Bom, galera, a Clarinha está ganhando. Só tem que fazer pra, pelo menos, eu acho que empatar. Então vamos lá. Vai, vai, Tafio, você tá cantando? Vai, Tafio, você tá cantando? Bela! Vamos! Bora, bora. Se o Bruno fizer. Agora, se o Bruno fizer, aí a gente empata. Só que vamos torcer pra ele não fazer. Bora, vai, vamos lá, galera. Se eu fizer, aí empata, né? Empata. Empata, empata. Então, tá tudo nos seus pés. Bora. E faz isso. Apita, apita. Bora. Ai, eu achei que... É isso aí, gente, nesse desafio eu ganhei e todos nesses, o final eu ganhei. Então é isso aí, vamos nessa. Ó, galera, não deu pra gente. Ela humilhou. Ela humilhou nós três. Deixa eu te falar. Cara, vocês perderam pra uma menina. E daí? Não, mas e daí? Ela joga bem, menina de futebol. Joga muito. Futebol. É, a gente perdeu. Nova Marta da seleção brasileira. Pra mim, nova Marta da seleção. E você, Bruninho? Nova Marta? Pra mim, nova Marta, hein? Comenta aí o que vocês acharam dela. Deixa muito like. Ela joga muito. Fala dela. Ela joga muito, ela jogou bem. Só que eu também tenho uma desculpa que eu joguei um pouco mal. Já tive dois treinos pesados. Uma gravação e essa daqui. E é isso, ela jogou muito, mas esses três patos aqui, perna de pau, então perderam pra ela. Ó, ela jogou muito, sinceramente, eu tô sem palavras. Então, falou e tchau!